A santa paz de Deus, a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Por misericórdia de Deus, sou ancião na comunidade cristã no Brasil, sou irmão Isaías de Francisco Morato. Meus amados irmãos, a partir de agora, a obra de Deus está fluindo no país do Portugal. Fique após a vinheta. No país do Portugal, nosso amado irmão Gilberto, que atendeu a obra na congregação cristã no Brasil, no Portugal, muito tempo da sua vida, veio junto conosco para a comunidade cristã no Brasil, agora comunidade cristã no Portugal. E o servo de Deus está trabalhando na obra de Deus, levando o evangelho em todos os lugares, principalmente dentro das casas dos ciganos, que hoje é muito difícil algum irmão fazer um trabalho evangelístico dentro da casa de algum cigano. O servo de Deus está de parabéns e esta obra tem crescido a cada momento, a cada lugar. Estamos em 11 estados brasileiros, o país do Portugal e o país da Bolívia, na comunidade cristã no Brasil. Tá aí o servo de Deus, vou deixar alguns vídeos dele e ele fazendo culto dentro das casas dos ciganos, culto da comunidade cristã no Brasil, agora comunidade cristã no Portugal. Eterna. E Jesus lhe disse: por que me chama de bom? Ninguém é bom senão um, que é Deus. Tu sabes o mandamento: não adulterarás, não matarás, não furtarás, não dirás falso testemunho, não fraudarás alguém, honrar o teu pai e a tua mãe. Ele, porém, respondendo, lhe disse: mestre, tudo isso guardei desde a minha mocidade. E Jesus, olhando para ele, o amou e lhe disse: falta-te uma coisa. Vende tudo que tens e dá aos pobres, e terás um tesouro no céu. E vem e me segue. Mas ele, pesaroso desta palavra, retirou-se triste, porque possuía muitas propriedades. Então Jesus, olhando em redor, disse aos seus discípulos: qual dificilmente entrarão no reino de Deus o que tem riqueza? E os discípulos se admiraram desta sua palavra. Mas Jesus, tornando a falar, e disse-lhe: filho, qual difícil é para os que confiam na riqueza entre o reino de Deus? É mais fácil passar um camelo pelo furo de uma agulha do que entrar um rico no reino de Deus. Somente até aqui, irmãos. Amém. Amém. Vou deixar aqui o nome do distrito que o servo de Deus está fazendo os cultos, o estado e o seu país. Ele vai falar e tem os vídeos que vamos mostrar. A paz de Deus, irmão Isaías. Distrito do Algarve, Conselho de Silves, Portugal. Ok? É assim, Distrito do Algarve, Conselho de Silves, Portugal. Porque o distrito é grande, o Algarve é inteiro, o Algarve é muito grande. E onde eu estou dando o culto é em Silves, Conselho, que é uma cidadezinha pequena. E Portugal é o país. Se inscreva no canal, aperta o sininho de notificação, venha fazer parte desta família. Todos os dias, de segunda a sexta-feira, horário de Brasília, no meio-dia, eu faço culto aqui neste canal, culto da comunidade cristã no Brasil. Deus abençoe a todos e a obra de Deus chegou no Portugal pela comunidade cristã no Brasil. Está
completo de felicidade. Bendito é o nome do Senhor. Então não se preocupa. O que Deus tem que fazer na minha vida e na vida dos irmãos, Deus vai fazer. Amém. Seja hoje, seja amanhã, porque Deus já selou no livro das crônicas no céu. Já conhece os seus pensamentos, conhece o teu coração. O que Deus vai fazer para você, irmão, no dia de amanhã, o glória que você vai dar e o testemunho que você vai dar vai ser para a honra e glória de Deus, e não para a honra do homem. Acredita nisso, irmão? Vai ser para a honra de Deus. Então fique em paz, porque os teus caminhos já estão traçados. A tua história está contada na mão de Deus. Amém. Os seus pensamentos estão escritos perante Deus. Então, o nosso Senhor Jesus Cristo, Ele é o nosso engenheiro, Ele é o nosso, irmão, arquiteto, Ele sabe da nossa vida, Ele programa os nossos projetos. Então não adianta nós fugir nem para a direita e nem para a esquerda. Se nós temos um engenheiro, temos o projeto que é o Pai, Filho e Espírito Santo, que é Jesus Cristo Nazareno, glória, não adianta Deus, correr, aleluia. Porque Ele sabe dar o resultado para nós embaixo de tudo. Glória a Deus, aleluia, aleluia. Glória a Deus, aleluia, Senhor. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Bendito é o teu nome. Glória a Deus, aleluia. Amado e Criador eterno, aleluia, Senhor. Senhor, Altíssimo Deus, Senhor nosso e Pai nosso que estás no céu, nessa tarde e dessa noite, meu Senhor, nós encontramos aqui nessa reunião familiar que foi aberta em nome de teu Filho amado Jesus Cristo Nazareno.